Transtornada de apaixonada. Eliminada do reality show A Fazenda, na última quinta-feira, Kelly Fonseca confessou que está verdadeiramente apaixonada por César Black. No entanto, ela hesita em afirmar se o relacionamento terá continuidade fora do confinamento. Durante a sabatina, diversos temas foram abordados, com destaque para sua relação com Black. Ele se apaixonou por mim, sim. Você tem certeza? Eu tenho certeza absoluta. E você, tá apaixonada por ele? Demais! Transtornada de apaixonada.